Muito obrigado, Sra. Presidente. Muito obrigado, Sra. Deputada Joana Cordeiro. Muito bom dia a todas as senhoras e senhores deputados e a todos os restantes presentes nesta audição. Vamos lá procurar responder aos diferentes níveis das questões da Sra. Deputada Joana Cordeiro. Primeira questão, independentemente da avaliação que cada um possa fazer e que é naturalmente livre, o Estado português tem antigas e consolidadas relações diplomáticas com a República de Cuba. Nós consideramos Cuba um país amigo e temos relações muito próximas com Cuba. Aliás, como viram, ainda há muito poucas semanas, o Presidente de Cuba foi recebido pelo Sr. Presidente da República. Foi recebido pelo Sr. Presidente da República em Portugal. Nesse contexto, Portugal foi um dos primeiros países do mundo a reconhecer a independência de Cuba e essas relações têm vindo a aproximar. São relações normais. Portugal tem até uma visão muito crítica. Mas é Portugal, não é Portugal pelo Estado no atual governo, é ao longo das décadas do nosso regime democrático. E até acho que antes do nosso regime democrático, mas aí já não tenho bem a certeza que eu não sou especialista de relações internacionais. Tem uma posição crítica, por exemplo, sobre a decisão do bloqueio dos Estados Unidos e sobre o impacto muito negativo que essa decisão tem na vida cotidiana dos cidadãos em Cuba. Bem, isto dito, que é o enquadramento geral, isto é, Portugal não tem nenhum problema na sua relação com o Estado cubano, o que não inibe que qualquer cidadão português, deputado, partido político, tenha a avaliação que tiver. Agora, há um plano institucional, que é o plano em que eu aqui tenho que me colocar. O plano institucional é o plano de o que é que os sucessivos governos portugueses veem na sua relação com Cuba. Esse é um não problema. O segundo aspecto, a existência de médicos de várias nacionalidades no Serviço Nacional de Saúde é uma normalidade. Nós temos hoje especialistas, não, entre especialistas e internos, 1.729 médicos estrangeiros no Serviço Nacional de Saúde, e tem sido um número mais ou menos constante ao longo dos últimos 20 anos. Eu tenho aqui os dados dos últimos 20 anos, andam à volta disto, são 300 ou 400 internos, 1.200 ou 1.300 especialistas das mais diversas nacionalidades. No Serviço Nacional de Saúde português estão hoje a trabalhar 58 médicos cubanos. E não há nenhum, neste momento, nenhum destes está ao abrigo de nenhum acordo. Quer dizer, cada um deles está contratado num qualquer regime de trabalho direto com o governo português. E provavelmente isso até só foi possível porque grande parte deles estiveram antes num regime qualquer de acordo entre o governo português ou entre uma instituição portuguesa e a tal empresa pública cubana. Senão, provavelmente não era possível que eles tivessem aqui ficado. E eu até digo que este número evidencia que, independentemente das preocupações que a Sra. Deputada aqui exprime, a verdade é que muitos deles acabam por poder ficar em Portugal e poder encontrar uma situação de estabilidade em Portugal. Eu devo dizer-lhe que, depois destas questões todas, claro, também devem pedir para estudarem, para o assunto ser estudado com mais detalhe. Isto só não acontece até de forma, devo dizer que trabalham para o SNS indiretamente ainda mais médicos cubanos, que não conseguiram ter a especialidade pela Ordem dos Médicos e, não tendo conseguido ter a especialidade, são contratados em regime de tarefa ou de prestação de serviços, não estão integrados nos quadros. Portanto, destes médicos, há até um médico cubano desses que vieram em 2009 que já fez a especialidade em Portugal e que é hoje diretor de um centro de saúde. Diretor. Portanto, quer dizer, eu não vejo isso com o ar catastrófico que a senhora deputada aqui o apresenta. Porque a verdade é que vejo que eles vêm com excelente formação académica, isso é absolutamente comprovado. Será uma universidade portuguesa que vai reconhecer o grau desses profissionais. Eles têm a sua inscrição confirmada na Ordem dos Médicos, portanto, também fazem o que têm a fazer na conferência. E a verdade é que o serviço às populações que esses profissionais fazem é um serviço que as populações apreciam muitíssimo, não tenho nenhuma dúvida sobre isso. E ainda acontece o seguinte, nem eu próprio tinha nenhuma consciência disso, só tive consciência disso quando agora cheguei de novo ao governo, é que eu encontrei-me em muitas terras do país, sobretudo naturalmente no Alentejo e no Algarve, porque é quando a maior parte deles vieram em 2009, foi esse processo que eu acompanhei, encontrei-me com muitos dos que tinham vindo em 2009 e em 2023 ou 24, 23, cá estavam, felizes da vida, com as suas famílias constituídas. Eu estive recentemente em Barrancos, um médico do Serviço Nacional de Saúde em Barrancos, um desses médicos que veio de Cuba em 2009, trabalhou uns anos em Ferreira do Alentejo, por ironia, trabalhou outros anos em Cuba,
Cuba, do Alentejo, e agora trabalha em Barrancos e não vejo que daí resulte nenhum problema. Portanto, vamos a ver. Significa isto que nós vamos dar prioridade a Cuba nas contratações? Eu vou aproveitar este último minuto para dizer. O tema da contratação, não havendo dúvidas, que é legítimo, necessário e útil ao país e aos portugueses contratar médicos no estrangeiro em contingentes com números limitados de profissionais e por períodos limitados de tempo, isso pode nos ajudar a superar as dificuldades que o SNS tem em algumas zonas do país. Eu acho que sobre isso julgo eu que haverá consenso, não sei, não quero antecipar-me às posições dos outros grupos parlamentares, mas percebi que na Iniciativa Liberal não é esse o problema. Há uma questão muito clara, é que nós não podemos fazer isso em caso nenhum, contratando profissionais em países onde isso vai causar graves prejuízos aos próprios sistemas de saúde desses países. O que quer dizer que só podemos fazê-lo em países com os quais seja possível estabelecer um entendimento de que daí não resulta prejuízo para o sistema de saúde desse país. Não há muitos países, senhora deputada, não há muitos países do mundo que tenham disponibilidade de médicos para esse efeito. Não há muitos países do mundo. Há alguns. Todos que eu conheço na América Latina, e são muito escassos. Para terminar, obrigado.